Fala aí, rapaziada do canal Tony Gader. Pessoal, hoje eu vou ensinar vocês aí rapidinho como vocês entrar em contato com o suporte do Mercado Pago para resolver todos os seus problemas, beleza? Então vamos lá, vocês vão descer e clicar nesta opção aqui, ó, ajuda, entendeu? Vocês vão clicar nesta opção aqui, ajuda. Abrindo essa opção aqui, você, lembrando, rapaziada, que vocês têm que fazer pelo computador. Não adianta vocês fazer pelo celular que não vai funcionar, entendeu? Tem que fazer por o computador. Vocês podem tentar fazer pelo celular que não vai funcionar, entendeu? Chegando nessa área aqui, vocês vão descer, ó. Vocês vão rolar o mouse, né? E vão clicar aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Ó. Tem essa opção aqui, você vai descer, né? Ó. Ó. Fale conosco, entendeu? Ó. Fale conosco. Então você vai clicar aqui, vai abrir outra janelinha aqui do lado, ó. Tá vendo, ó? Mais opções aqui, ó. Entendeu? Aí você vai, se você quiser, qual o seu problema aí, você vai clicar de acordo com o seu problema. Se não for nenhum desses itens aqui, você vai clicar aqui, ó. Configurar minha conta, entendeu? Aí, ó, tem essas opções aqui também, né? Dúvida de maquininha. Cartão Mercado Pago, rendimento e por aí vai. Então, se não for nenhum dessas aqui, vocês vão clicar aqui, ó, outros, entendeu? Em outros. Olha lá. Aí tem essas opções aqui, ó, ou por e-mail, né? Ou pelo chat, ou eles vão te ligar, entendeu? Você vai escolher essa opção aqui, ó. Entendeu? Aí vai abrir aqui essa opção aqui e você vai clicar no chat, entendeu? Ou pelo WhatsApp, né? Que é mais prático hoje, né? Olha lá, por exemplo, ó. Eu vou dar um bom dia aqui, ó. Olha lá, já responderam já, ó. Ó, já responderam. Ó, vou botar bom dia aqui, ó. Pra vocês terem a noção, ó. Ó, como é que responde rápido, entendeu? Responde rápido, entendeu? Muito rápido que eles respondem. Presta atenção aqui, eu vou até deixar pra você. Eu não vou pausar o vídeo, entendeu? Eu vou deixar o vídeo aqui rolando pra vocês verem como que eles respondem rápido. Vou até aproveitar aqui e perguntar eles sobre o meu cartão, né? Vocês vão ver que ele vai responder muito rápido. Às vezes demora um pouquinho, às vezes demora um minuto, dois minutos, mas é muito rápido. Olha lá, já respondeu, ó. Viu? Como é que é rápido? Muito rápido, cara. Muito rápido mesmo, entendeu? Deixou. Muito rápido, cara, que eles respondem aqui, ó. Cara, muito rápido. Aqui vocês vão resolver todos os seus problemas aí que vocês estão pendentes, entendeu? Tudo que vocês imaginar vai resolver aqui nesse chat aqui. Porque aqui ele responde muito rápido, entendeu? Agora vamos aguardar aqui ver o que, ele fala aqui, ó. Não foi nem 30 segundos, cara. Nem 30 segundos o cara respondeu. Não, acho que foi uns 40 segundos, né? Agora vamos ver pra vocês verem como é que é rápido o atendimento deles aqui, ó. Ó, não vou pausar, só pra vocês verem aqui como que é o atendimento rápido aqui do Mercado Pago pelo chat. Nesse caso aqui, ele entra aqui, ó, pelo chat do Mercado Livre, mas é a mesma empresa, entendeu? O Mercado Pago é o banco do Mercado Livre. O Mercado Livre é o site de vendas, entendeu? Vamos aguardar aqui o que ele vai responder aqui. Agora tá demorando um pouquinho, ó. Mas é assim, rapaziada, entendeu? Pra vocês resolver o problema é assim, entendeu? Ó, vamos aguardar ver o que ele vai responder. Vou botar aqui no aguardo. Vamos ver o que ele vai responder, né? Aqui, rapaziada, vocês vão olha lá, viu, ó, respondeu, ó. Gostaria muito de prosseguir com o seu atendimento, mas
Minha equipe não trata-se esse tipo. Caso vou te encaminhar para uma equipe especializada e eles vão te ajudar. Viu? Olha lá, já é outra pessoa já. Tô te falando como é que é rápido, cara, entendeu? Então é isso aí, rapaziada. Vocês gostaram desse vídeo aí, não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar nossos vídeos para ajudar a gente aí, tá bom? Que eu vou sempre estar trazendo vídeos aí para vocês aí, para ajudar vocês aí com essa dúvida aí do Mercado Pago, tá bom? Então, rapaziada, até a próxima aí, fica com Deus. E não se esqueça de ativar o sininho de notificações e compartilhar esse vídeo aí e ativar o sininho de notificações, tá bom? Até o próximo vídeo aí. Qualquer dúvida aí, só escrever nos comentários aí que a gente responde pra vocês. Tamo junto.